Olha eu por aqui tomando meu cafezinho. Hoje é um domingo cedo, né? O Valmir já foi na feira. Disse que comprar uma galinha caipira, meu povo, para fazer hoje aqui pro almoço. Eu não fui com ele, que eu resolvi a ficar para me dar uma arrumadinha aqui na cozinha, né? Para quando chegar, tá mais ou menos arrumado e a gente começar esse almoço por aqui. Talvez não vou mostrar passo a passo, até porque já fiz aí galinha caipira e tudo, mas aí eu vou mostrar conforme for o nosso almoço aqui hoje, tá bom? Mostrar um pouquinho aí para vocês. E vou fazer uma sobremesa também, que eu tô resolvendo se eu vou fazer de maracujá ou se eu vou fazer de cupuaçu, que é um mousse. Aí vou fazendo por aqui. Mas vamos embora aí pro vídeo, meu povo. Tá? Vou tomando meu café aqui, que ele disse que ia trazer a tapioca, não sei se vai trazer, mas quando ele vai na feira, sempre ele traz uma tapioca, traz queijo, essas coisas, né? E também vou ligar pro meu filho, ver se ele não tem algum compromisso hoje. E se ele não tiver, para ele vir almoçar aqui. Mas vamos aí pro cafezinho. Sim, minha gente, eu tenho um papinho aqui para falar aqui para vocês. É que eu tô muito feliz, tá? Eu já tô com. Hoje eu tô gravando esse vídeo aqui num domingo, eu vou postar ele na sexta-feira. Eu queria agradecer a todos vocês que se inscreveram aí no canal. Graças a Deus, esses dias apareceu bastante inscritos novos aí, né? Eu já tô com 224 por aí, ó, 25. E muito obrigada a vocês, tá? E continue aí se inscrevendo, os novos que estão chegando aí para assistir os vídeos. Graças a Deus tá melhorando, né? E tô precisando desse inscrito, que eu preciso de 1.000 inscritos, meu povo, para monetizar o canal aqui, tá? É 1.000 inscritos e 4.000 horas. Ó, tenho que ralar aqui, tá? Mas está me incentivando bastante a gravar os videozinhos aí para vocês, tá bom? Aqueles que não se inscreveram ainda, se inscreve aí no canal da criaturinha aqui, para incentivar mais e mais ainda, tá bom? E vamos embora pro vídeo. Hoje, conforme for o de hoje, eu vou mostrando aí para vocês o que eu puder mostrar por aqui. E talvez eu finalize esse vídeo só amanhã, na E vamos segunda-feira aí. embora aí, meu povo. Vamos aqui tomar, apressar aqui, tomar o café, que ele já deve estar chegando, a criaturinha de Deus aí, pra gente continuar aqui o nosso almocinho por aqui. Gente, olha aqui, a galinhazinha já saindo por aqui, ó, uma galinha caipira, ó. Pro nosso almoço de hoje, eu já tô começando o almoço, eu não, eu e o Valmir, né, como sempre. Começando o almoço por aqui. Aí a gente já tá preparando uma galinha aqui. Enquanto isso, eu tava editando o vídeo que eu vou postar amanhã pra vocês aí, tá, gente? É, o aniversário dele foi sábado e eu tô editando o vídeo aqui no domingo para postar na segunda. E aí, enquanto eu tô editando o vídeo, ele já tá preparando aqui. Olha que delícia! Que maravilha de galinha, ó. Se ficar boa, foi eu, tá? Foi ela não. Tá vendo? Disse que se ficar. Eu não vou filmar ele, que a criatura tá até sem camisa aqui, meu povo. Aí ele disse, se ficar boa, foi ele. Se não ficar, não foi ele não. Mas olha como tá. Aí só fechar aqui a panelinha e botar pra cozinhar por aqui. Hoje tá quente, né, minha comadre? Hoje tá fazendo 40 graus aqui, né? Diz que hoje tá fazendo. Solzinho tá bom. Como é que fica de camisa num calor desse? Pois é, 40 graus. Aí, olha só, ó. Olha a diferença de quando a mulher tá cozinhando pro homem, ó. Olha aqui a Eu só bagunça, ó. limpo depois que termina. Tá vendo? Olha a pia, minha gente. Olha aqui, ó. É, já fui na Com feira, ainda vou tudo, ó. guardar as coisas, tá em cima da pia, mas Ó, diz cheiro que foi na verde, feira, já banana de fez uma. fritar, meu alho, Já fez uma feirinha por aqui, ó. alface, Mas a baguncinha aí eu. pimentinha de cheiro, Pois é. abacaxi pra comer daqui a pouco. Olha Bagunça só. não, Na bagunça, isso ó, é a alface, feira. ó. Aí eu editando o vídeo ali, sem ter muito tempo, mas já já eu já tô quase terminando e vou ajudar ele por aqui, meu povo. Vou fazer a limpeza da bagunça aqui na cozinha, né?
Mas é isso mesmo. E aqui eu vou mostrar uma coisa pra vocês, ó, que ele acabou de temperar. Olha só, meu povo. Uma carninha de porco, ó. Maravilhosa, que ele já acabou de temperar por aqui, olha aí. Ó, disse que uma costela. E ele querendo assar na brasa. Mas eu tava convencendo a ele. Eu sei que na brasa fica uma delícia, né? Mas como já tá um pouco tarde, e eu querendo, eu tô convencendo a ele pra botar naquela air fry, naquela poderosa daquela panela, que fica uma maravilha também, tá? Vou aceitar, vou experimentar se vai ficar bom. Ele disse que vai experimentar se vai ficar bom na panela. Mas olha, e tá um cheiro essa carninha de porco. Ele temperou mais cedo pra pegar um gosto aqui. E vamos aí, conforme for o dia hoje, eu vou mostrando aí pra vocês, tá? E eu vou continuar ali na edição do vídeo, que já é o vídeo de amanhã, segunda-feira. Como eu falei, hoje é domingo. Aqui, tá? Tô me avisando. Ele disse que não tem bagunça, minha gente. É tudo nos conforme, ó. Tudo nos conforme da bagunça, ó. A pia, Deus proverá. Pronto, gente. Já organizei por aqui, ó. Já tá tudo lavadinho, pia limpa. Aqui já tá quase pronto, ó. A galinha, aqui tem o feijão. Já fazer o arroz por aqui e tudo organizadinho, sem nenhuma louça suja. E a salada, ó, eu terminei de fazer. No lugar da manga eu coloquei um abacaxi, ó. Tá? E ficou maravilhosa. Já tá olhando aqui, ó. Isso que já tá é bom por aqui, já. Tá no ponto aqui, né? Pra não ficar nem mole, nem muito duro, né? Já tá no ponto por aqui a galinhazinha. Olha aí esse queijinho aqui, ó, temperadinho, ó. Que o filhão compra aí quando ele vai nas viagens dele. E esse daqui, ó, defumado. Ele trouxe o queijo defumado. Que é uma delícia, né? E o salaminho, ó. A gente compra aí nessas BR quando vai por aí. As paradas. Um moussezinho de maracujá por aqui, que a Gabizinha tá fazendo aqui, ó. E tá aí. Nossa sobremesa, né? E aqui eles estão esperando o almoço, ó. Sair aqui o almoço aqui. Já preparou aqui, ó. Aí só colocar pra gelar, né, filha? Pronto. Agora vai, diz que vai raspar o liquidificador. Ai, Jesus. Isso aqui é banana comprida, ó. Ela é ótima para fritar, aí ó. Aqui no fio, Gabi, aí ó. Isso frito é gostoso demais. Gente, ó, o almoço, ó. Já tá todo preparado por aqui, ó. Arroz, feijão, aí a galinhazinha, né? E a batata. A batata não, a banana frita. E a salada por ali. Aí tô só esperando, e aqui um limãozinho, né? Tô só esperando ali o porco que eu mostrei pra vocês, que tá assando ali na panela. E a sobremesa aqui, ó. Nosso mousse de maracujá já tá prontinho por aqui. E agora é só servir, ó. Olha aqui, gente, ó. Ficou pouco tempo ali na geladeira, mas já tá, ó.
Maravilha, de bom. Eu gosto de colocar aquela gelatina sem sabor, mas aí eu não tinha, eu tinha usado para outra sobremesa, né? Que ela fica mais consistente. Aí é rapidinho, mas tá muito bom, ó. Maravilhosa. E pronto, gente. Já finalizando por aqui, ó. As loucinhas do almocinho de hoje. E já tá tudo arrumadinho aqui na pia. A empilha de louça já tá feita por aqui. Hoje é uma segunda-feira. Eu vim pegar a Gabi no colégio, que fica perto aqui da van, e dei uma passadinha ver se eu encontro a minha tacinha vermelha. Mas não tem, minha gente, ó. Não achei. Ó, tem todas as cores, ó. Menos a vermelha. Que a minha é dessa daqui, ó. Que charme, ó. Que composição linda essa daqui, olha. Que coisa mais bonita. Tudo nesse tonzinho, ó. Esse tom rosa lindo, lindo. Esse arranjo muito bonito também, ó. Maravilhoso. Olha que charme, gente. Que lindo. Minha gente, agora tá uma chuva tão grande que tá uma zoada de chuva. Mas olha o valor. Mas é muito bonitinho, ó. E foi essas panelas, ó. Olha que charme. Aí cada uma é um valor, ó. Depende do tamanho, né? Muito bonita, muito linda. E ela é de alumínio batido, tá? Só que pintada, ó. Bem grosso o alumínio dela. Muito boa. Pequenininha esse valor, mas também ela é muito boa mesmo. Gente, olha só, nesse tanto tava uma chuvona, eu entrei aqui na van e agora, minha gente, o sol lá, ó, aqui é desse jeito, ó, é rapidinho. Olha o sol, pô. Olha. Pior que até o asfalto rapidinho seca, tá? E foi chuva. Eu parei porque tava muita chuva. Aí eu digo, eu vou parar aqui na van, que eu não gosto de vir aqui, né? Como todo mundo sabe, que eu amo vir aqui na van. Mas olha só. E rapidão. Aqui é assim. Chuva cai, mesmo tanto que cai, rapidão o sol começa.